Galera, chegou uma nova addon de One Piece para Minecraft Pay e Minecraft Bedrock. Então eu chamei dois amigos para jogar e se divertir comigo essa addon. E bom, como vai funcionar o vídeo? A gente vai ter 10 minutos para ficar o mais forte possível. E depois vamos tirar um mega PVP com tudo que conseguimos nessa addon, mano. Então se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa seu like, que isso aí motiva a estar fazendo cada vez mais vídeos. E se não for inscrito, inscreva-se no canal e ativa o sininho, beleza? Eu tô postando 3 vídeos por dia para vocês não perderem nenhum desses vídeos. E também, galera, comenta aí o próximo anime para eu estar fazendo esse minigame, essa gincana, e a addon tá aí na descrição. E bora pro vídeo, galera. Bom, hoje os amigos que eu tô aqui é o canceladinho. Fala aí, Brian. Ei, mano, por que não? Ah, não. Você tá canceladinho aqui na comunidade, Brian? Eu acho que não é legal você falar isso. Ah, né, sabe como é, né, cara? Então. Isso, só não vai me dar exposit, mano. Ah, o cara já... Então. Cara, mas... Por que o Piplup tá com o braço pegando fogo? Só me responde isso. Salve! E aí, ô Mine, dá uma exposição nesse cara aqui, mano, por favor, cara. Desculpem por isso. Por favor, então, velho. Então, eu acho que ele tá querendo copiar alguém, tá ligado? Eu só acho. Mano, eu fiquei sabendo que alguma certa pessoa falou que eu recebo dinheiro pra perder em guerra. Então, eu quero cobrar. Ah, eu também fiquei sabendo, hein, Brian? Eu quero saber meu dinheiro, e eu tô esperando meu dinheiro até hoje. Então, ô Crinzo, uma pessoa que tá aqui nesse calma vídeo... Calma aí. O quê? Não. Ah, então tá. Ô, Cris. Era pra você. Ô, Cris, uma pessoa que tá aqui nesse vídeo, que não sou eu, não sou você, falou que a gente recebe dinheiro pra perder pros guerra no Ineva. Pera aí. Pra perder pro Ineva nas guerras, velho. Queria eu tá com esse dinheiro ainda. Eita. Tô esperando. Então. Vou comprar o remédio da gripe aqui. É, o Cris tá gripadinho, tadinho. Mas enfim, galera, temos 10 minutos aí pra ficar forte nessa addon de One Piece. É uma addon que eu nunca joguei na minha vida. Eu também não, o Brian já jogou. Enfim, Brian, você quer ensinar pra gente o que é isso daqui, mano? Porque, bom, tem esse negócio aqui. Qual é o nome disso aqui? Status aleatório? O que é isso? Você pertence à raça Tritão. Nossa! Que maneira que tu pode fazer aleatório. Que é pirata, caçador de recompensa ou marinha? Claro que eu vou ser marinheiro. E eu ganhei o negócio do Lau, mano. O que é isso aqui? Velho acumulado. Isso é pra você gastar. Cadê minha família? Pirata. Cadê minha família? Ah, eu sou raça Skypia. Eu sou pirata, que massa. Que Ah, isso aqui serve pra correr, belo acumulado. Pra que serve esse level up? Pra você upar em level up você pode usar pra upar tua fruta e tal, também pode te upar. E como serve isso? Ah, depende, você pode bater nos mobs, você também pode trocar com NPC. Cara, tô. Nossa, mas esse gorila, tá crashando, tá lá agora, meu Mario. Pera aí, família. Aí, parei. Mano, eu tô pegando muito minério. Eu tô tão fofinho, eu tô todo minky hoje, ó. Você tá com a raça Mink? Aham, ó. Caraca, que massa, mano. Eu vou começar a dar expose no Brian, o youtuber mais estranho que eu já conheci. Nossa. Ah, não. E aí, Brian, você vai tomar um expose de todo mundo. Calma aí. Ó, dá o corte aí. Ó, é o seguinte, eu vou dar o pix pra cada um, mas dá o corte aí, tá ligado? Beleza. Tem que ter isso, é profissional, né, cara? Pô. Vou imitar o nosso amigo. Corta. É zoeira, mano. É, galera, quem vocês acham que faz isso aí? Comenta aí, velho. Quem vocês acham que dá aquele subir mortal? Opa! Achei fruta. Corta, tecido, corta. Velho, achei uma fruta, hein? Você achou uma fruta já, mano? Achei duas, na cara, real, já. Eu ainda tô abrindo Lucky Block, mano. Como você Mano, vocês não querem me ensinar, não? Por que você tem um chapéu do lado, primeiramente? Porque eu ganhei. Lucky Block, né, fi? Eu ganhei, abrindo o negócio ali inicial, velho. Ó. Não tem negócio inicial pra abrir. Você não tem negócio inicial pra abrir? É tipo um negócio de texto, Crinso. Deixa você burro. Poxa, calma, Brian. Não precisa gritar, não, velho. Não, eu não ganhei também, não. E para de gritar! Você ganhou, menino! Não tenho dinheiro. Meu Deus, mano. Vocês estão malucos hoje? Beleza. Maluco. O que, Crinso? Tô maluco hoje. Ô Cris, você não tem um negócio de dinheiro na frente de dinheiro? O que você entendeu que eu falei, velho? Nada. Maluco hoje. Ô Cris, não tem um negócio de dinheiro. Na frente do dinheiro tem um negócio tipo de ler. Você não sabe ler, não, pô? Energia minha. Não, mano, eu já usei, só que não veio nada, só veio a bosta. Ah, então é porque você tem azar. Tem azar. Ô galera, calma. Vocês estão muito apavorados. Alguém tem pão aí pra me dropar, por favor, porque eu perdi meu pão, velho. Ó, toma aqui. Ó, toma aí. Ó, o seguinte, eu tenho uma fruta aqui. Quem chegar aqui primeiro vai ganhar uma fruta. Ai, gorilão! Depende da fruta. Cara, como eu faço pra upar aqui, Brian? Você que sabe jogar, mano? Cara, você tem que matar gorila. Também conta muito você batendo no vento. Cara, mas então, eu derrotei o gorila e tem energia mink, velho. Mas eu não sou mink, mano.
Você tem alergia a mim, que eu também, mano. Por isso que eu quero. Fruta aí, ó. Eu queria pão, né? Mas qual fruta é essa? Bombo, mano. Eu não vou usar uma bombo, mano. Também. Ah, muito obrigado, Brian. Que isso, vai ser muito fofo, velho. Ah, é nóis. Nossa, é isso. Eu vou comprar uma espada aí, ó, com o ferreiro. Cara, você tá... Nossa, velho, você tá todo... Ô, o Brian manja de jogar essa Brian. Vamos fazer um negocinho. Olha aqui, então, né, Cris? Você quer fazer um projetinho com o Brian? Então. Um projetinho, pronto, Cris, pronto. Depois eu te mando o Pix, velho. Ih, tranquilo. Rapaz, que é isso, mano? O que você tá... A gente faz o Pix agora, sabia? Não, porque dinheiro. O Cris é o cabeça... Ah, branca. Boa. Cara, eu ainda tenho que aprender a dar um... Mata os piratas e também procura... Aí, ó. Tá cheio de baú de Akuma no Mi pelo mapa. Cara, eu não vou pegar esse baú porque, bom, é uma bomba, mano. Na bomba eu jogo fora. Não, pô. Tô dizendo, tem baú no mapa, tipo... Nossa. Aqui, eu consegui uma Moku Moku. Cara, eu consegui outra bomba, velho. Eu abri 3 baús, 3 eu consegui bomba, mano. Então, que podemos merda, saber que velho. Você tem azar. Cara, e como eu dou... Família! Ah, você precisa estar com... Eu peguei uma fruta. Eu peguei uma eu fruta. Eu também. Capitão, os piratas do coração. Como assim, véi? Ah, pegou a do Lau. Você pegou a do Lau? Mas de cirurgia, decreto no corpo. Cara, você tá afagado de Lau. Oi, como consegue haki aqui nessa addon? Haki? Você tem que trocar com o carinha do haki. E quem é o carinha do haki? Que é o... Rayleigh. Não, pro Luffy. Só que eu me esqueci o nome dele. Rayleigh. Rayleigh? Uhum. Ah. É, não é High Leg não, Rayleigh. É o High Leg. Uhum. Então, né? Também consegui uma frutinha. Vou comer minha fruta, até você porque consegue... é a melhor fruta que tem vocês. Se eu não gosto de ter dois, vamos comer. Ah. Ah, tá bom. Quem é um gosta aqui, Cris? Você, porque o pai tem a Opiope no Mi. Tá, tu vê que ela tem um combate que o nome dela é Opiope. É, então você tá apelão só porque você tem a Opiope. Sim, oh. E o modo da Opiope, que é o... Nossa, é muito opiope. Você vai perder. Deixa eu tentar fazer... Se você me acertar essa pergunta que eu vou te perguntar agora, eu te dou uma fruta. Logia. Energia 3, cara, quero ver pra que serve esses bagulho. Quem usa o chapéu de palha em One Piece? Ah, o Luffy, né, mano? Shanks! Tá aí, mano. Aí, não, os dois errou. O rei dos piratas. Então, o Golden Watch, pô. Ele que passou pro Shanks, aí o Shanks passou. Cara, tem como fazer a Suna? Suna? Como assim, velho? Tem como dar upgrade, mano? Que bug. Ô, mano, eu acho que meu up não tem poder. Tem como resetar a fruta? Não. Não tem poder, sim. Você tem que dar rank na sua fruta. Tipo, você tem que derrotar mais NPC e tal. Ah, mas eu tenho a room. Ah, eu tenho que estar level 10. Eu tô level 11 e tem que ter o quê? Cara, e como vocês viram o level dessa miséria? Batendo no ar, batendo os NPC. Nossa, level 1! Cara, eu tô level 19, velho. Mano, o pai é muito monstro, filho. Que isso, Crazy? Cara. Pode brotar que você não vai tancar. Eu tô vendo a room aí. Oi, room. Cara, sabe o que eu tô indo atrás, velho? Eu tô indo atrás de baú, mano. Pelo amor de Deus, cara. Cara, eu juro, se vir a bomba, eu vou quitar. Ah, tá. Mano, veio você uma, quer mais uma ou menos. Não, veio a Moku Moku, tá ligado? Que é a do... A Moku Moku é a do Smoke, não é? É. Ô, Brian, vem aqui dentro da room rapidinho, deixa eu testar ela. Será que a Moku é boa? Eu tô level 20, Brian. Você acha que level 20 é um bom level? É, pelo visto não. Tá, peraí. Mano, cara... não tem nenhuma. Ô, Cris, o seu pirata. Oi. Peguei minha fruta favorita. Uma certa vez o rei dos piratas disse que. Tá, peraí. Beleza, vamos lá. É o Ace? Quem disse que é o Ace? É a sua fruta favorita, a Mera. Quem disse que a Mera é minha favorita? Você? Falei quando que a Mera é minha favorita? No Guerra de One Piece. Eu falei? Sim, em off, claro. Não lembro. Eita, poxa. Mas é a Mera? Aham, é a Mera. Eu sabia, já vi. Tá louco. Cara, tô no level 35, velho. Nossa. Uma história que conta como cara, transforma a vingança. Um level... Foi um mob que me dropou muito level. Cara, eu vou entrar dentro dessa sua room só pra ver o que acontece. Entra aí, por favor. Eu tô aqui dentro, e aí? De boa? Deixa eu tentar ficar parado aí, de mano, boa. Mano, é um Piplup, mano, com asa, velho, que fofinho. Não, tá muito fofo esse skin, velho, vai. Ó, deixa eu ver se aqui faz o quê, vai. Ah, ó. Tô voando. Voa, pá. Esse aqui faz o quê? Beleza. O quê? Deixa eu ver. Shambles. Ué, não trocou. E esse aqui? Deixa eu ver, calma. Ih, tá sendo... Nossa, que rumbosta, velho. Não, quero mais não, velho.
É, você não falou que tem a fruta mais apelona, porque, bom, ela é eu up. Eu tenho, deixa eu dar level up, mano, vou ter que pegar meu level up. Cara, você tá aí qual level? 11. Nossa, tô 35, velho. É, eu tenho level up pra usar, calma aí, mano, descansa. Não, pode usar, à vontade, pô, só falei que eu tô 35, cara. Não, é. Também só falei, mano, tem algo contra? Obrigado. Ah, então você quer tretar, então. É, a gente tá aqui pra isso, filho. Então é isso, então, mano, é isso. Deixa eu ver aqui. Ferreiro. Ah. É isso, mano. Você não tá vendo minha roupa aqui não? Cadê você? Ouro, bicento. Cara, não tem. Não tem estilo de luta do. Não tem estilo de luta do Zoro, velho. Que merda. Vamos ver. Não, Cris, cadê? É isso aí, mano. A internet tá nice aí, Crisão. Tá. Cadê você? Cara. Eu tô aqui, por quê? Volta aqui onde você tava. Por quê? Aqui, ó. Tô primeiramente, voltando. Quando você tiver essa roupa de Gold Roger e ser igual eu, aí a gente começa a conversa, tá, então, mano? Aqui, então ó. Você acha que uma roupa de Gold Roger define que você é forte? Ah, me quer trocar comigo? Não, pra quê? Eu tenho a roupa do Lau, mano. Tipo, o Lau é o mais então, brabo. Então, mano, mas tá tudo errado. Eu que sou o Lau aqui. É, verdade. Você quer trocar? Toma, mano. Pode trocar. Então, vamos. Cara, só pra falar pra você, a gente só tem mais, tipo... Bom... Eu tô atrás de você. 2 minutos, tá? Boa. Tá ligado, relaxa, tu não vai matar não, tu é fraco. Eu sou o quê? Fraco. Tá. Daí. Tá aí. Perdeu, otário. Tá bom. Brincadeira, tamo aí. Eu tô no level 44, tá? Sério? Uhum, 44. Ué, eu dupliquei, mano. Como assim duplicou? Eu tô com a roupa aqui. Tá com as duas? Aqui, eu dupliquei. Ah, GG então, né, velho? Aí, ó. Ah, não, eu dropei sumiu, bosta. Beleza, mano. Cara, o Brian nos abandonou e ficou eu e você, Crinza. É, o Brian sempre soube que ele ia abandonar a gente, né? Cara, o Tense é que eu queria saber ver o Haki, mano. Bom, falaram que é com o Rayleigh, mas a gente não achou nenhum Rayleigh. A sua fruta é Logia? Não. Minha fruta não, mano. Mas o pior é que minha fruta é Logia, velho. Então, o azar é tudo seu, né, cara? Porque pra mim é só positividade, mano, né? Relaxa que eu vou atrás de uma fruta Logia. Tem como eu resetar minha fruta? Eu achei que você ia atrás do Haki, né, mano? Eu falei, não, eu vou atrás. Então, eu falei, bom... Não, do Haki também, mas eu vou atrás da minha fruta Logia também. Haki, né, velho? Pô, beleza. Cara, tá bem tranquilo. Eu achei bem na hora essa addon, sendo bem sincero, mano. Fazia tempo que eu não jogava uma addon, assim, divertida de One Piece, porque... Bom, as que eu conheço é a addon... Isso? O quê? Achei um bagulho aqui. Cara, tipo assim, as addons de One Piece é bem clichêzinha. Tem a do Laufey, que é o One Fruits, tem a Lucky Piece, e agora tem a japonesa e agora tem essa, né, mano? A addon de One Piece tem bem pouquinha, velho. Beleza. Cara, eu vou comprar uma espada com algum ferreiro, velho, porque... Bom, não quero Crazy. Ficar sem. Oi. Cara, já deu pro VP1, mas você quer esperar mais um tempinho? Tenho uma notícia. Tenho. Sabe por quê? Aqui não tem hack do armamento, eu acho. Não? É, tu vai ter que ser com poderes, né, velho? É, amigos, isso. E eu já achei como é que reseta minha fruta. Já? Cara, sendo bem sincero, eu não sei com qual vou, porque essa gasta muita energia, absento, velho. Ai. Que remover fruta eu tenho. Por que gravando que não dá? Ih, rapaz. Cara, meu dinheiro bugou, você acredita? Eu não consegui comprar absento. Sério? Uhum. Eu consegui comprar uma. Ó lá. Era pra eu conseguir, ó, comprar. Só que o meu dinheiro bugou. Então eu vou ter que comprar essa mesma aqui, ó. Beleza, eu comprei uma espada. Vamos ver se ela tem skill. Ela tem skill! Caraca, que massa, mano. Ela tem skill, velho. Ô, massa. Cara, gostei, mano. Gostei. A ala tá interessante de se jogar, sendo bem sincero, velho. Também. Tá bem interessante, mano. Beleza. Ai, ai. Só o bug do dinheiro. Ai, ai. Cara, eu vou comer minha fruta. Come. Ai, ai. Ai, ai, Chris. Você não tá escutando eu falando ai, ai? Eu tô, por quê? Ai, ai. Ué. Não. Você não tá vendo nada diferente de mim, não? Deixa eu ver. Qual é essa? Essa daí é a do Enel? Uhum. Então, eu vou lembrar da música. Vou te derrotar, Enel. Só que não derrotou, né, Moise? Fazer o que derrotou. É, mas, bom, o Luffy sim. E eu sou irmão do Luffy. Ah, mas isso aqui você tem? Deixa eu ver. Eu tenho essa. Ah, o Chris gripadinho, velho. E aí, Chris, quer ir pro PvP então? Bora sim. Pera aí, não. Deixa eu organizar aqui. Cara, eu vou. Que massa! É.
Que da hora! Você tem modo dessa fruta, né? Não vai disso aí, Jardim. Você tem modo dessa fruta, né? Tenho. Então, Crisão, você tá pronto? Total. Vai. Um, dois, três e pei. Nossa, eu quero. O bom que eu vou jogar no F5 pra ver. Meu Deus, olha isso. Mano, o que, que é isso, véi? Receba! Cadê você, Crisão? Não sei. Tô vendo, tô vendo o Nick. Calma. Nem um. Ah, tô vendo o Nick também. Ó. Caraca, olha que massa você ficar segurando. Cara, mas eu acho que não é tão útil, véi. Tá? Eu acho que não é tão útil. Bom, você não tá tirando nada de vida, meu. Eu acho que nenhum vai tirar uma vida do outro, porque, bom, somos loquias. Deixa eu jogar um pouquinho em você, só pra testar. Tira? Tira, tenta em mim. Tira. Tira bem pouco também. Calma aí, então. Vamos ver se tem haki aqui. Tá, então eu descobri que ali o haki, galera. O haki é aqui do lado, então. Foi o que eu descobri. Então você tem que vir aqui, calma aí. E clicar na tela e pronto, ó. Ativei o haki na minha mão. Boa, vamos pro PVP agora, Crisão. É, mas haki tá na minha mão? É, ó, o meu haki tá na minha mão, ó. O meu tá na minha mão. Ó. O meu, não sei. Tem que estar com o bagulho de habilidade, deixa eu ver. Dou dano? Deixa eu ver. Dá dano. Beleza, beleza. Cara, tira a armadura também, bem. Vamos tirar a armadura. Ah, eu tô com o haki do armamento nos braços, caraca, que massa, velho. Ah, eu tô na perna. Vamos. Ah, você tá no pé, dá pra ver, preto, ó, tá preto. Nossa, que da hora, mano. Olha aí. Toma. mas eu não tenho armadura, só o haki já me dá armadura. Sim, eu também, ó. Vê se dá um dano em mim. Dá. Dá dano? Dá. Então vai, dá um tap em mim só pra ver. Vê. É, dá dano. Vamos pro PVP então? Bora. Vai, um, dois, três e valendo. Caraca, mano, que massa. Então é tudo ali nas habilidades, mano. Nossa. Tu fez? Tá, eu não sei se tá dando dano. Ai, tem um vendedor aqui. Nossa. Beleza. Nossa, agora a gente tá dando, hein? E aí, Criso? Tá dando dano aí, Criso? Tá não. Tá não? Por que você fugiu, então? Nada. Oh. Ai, eu tô sem STR, mano. Mas vai, carrega. Não, olha que sujo. Tô sem... Nossa. Beleza. Mano, como é que você não toma dano? Eu tô tomando dano, você tá tirando muito coração meu, esse é o problema. Ai, eu acho que eu vou pra vala. Nossa, eu vou de vala, vou muito de vala. Nossa, eu não tomo dano, deixa eu não tomar dano saber disso. Beleza. Prendi, tá morto. Será? Então, mano, toma. Se você tiver cap. Ai. Mano, como é que você não morre, olha isso. Mano, você tá tirando muita vida minha, velho. Esse é o problema, só que eu tenho bastante vida. Beleza. Tá, tem que juntar meu STR. Deixa eu comer pão, eu deixo tu. Não, come pão. Vai. Pera. É o bom que o meu STR tudo volta. Deixa eu ver quantos STR. Eu também. Nossa, precisa de 300 STR. Entendi o porquê tá demorando, velho. Caraca, mas bom, isso daqui deve ser um ataque Master Mega monstruoso. Cadê? Já comeu pão aí, Crisa? Já comi pão, filho. Vamos então. Só bora. Beleza. Tá. Eu sabia que você ia fazer isso. Beleza. Vou deixar você. Aí, deixa você ficar solto. Boa, Crisão. E aí, Crisão? E aí, mano? Tu não morre não, véi? Como que não morre, véi? Cara, eu tô. Ah, aí. Nice! Cara, você dá muito dano, como é que você não morre, véi? Quanto dano tava? Quê? Eu fiquei com 3 hotbar de coração, mano. Cara, hotbar, mano. Sabe de onde eu acho que é a nossa diferença? O meu haki é no peito, mano. É peitoral, tá ligado? Você fica com a armadura toda cheia? Sim. Eu também, mas eu acho que, mano, a mera é melhor, né? Porque, véi... Bom, é a mera, né, mano? Olha isso. Ah, mentira. O quê? Calma aí, agora que o meu tá no braço, agora deve dar dano, não dá? Dá muito dano, dá um tapa. Nossa, tá, não, dá mais dano, dá muito mais dano, muito, ah, muito, tá de muito. Você tava com o haki na perna? Nossa, então eu te mataria fácil. Nossa, mano. Vê se isso aqui dá dano agora, que nem tava dando antes. Não tá dando muito dano, é isso aqui, agora. Nossa, dá muito dano, você vai me levar, fica vendo, ó. Já era, fui de vala. Aí, caraca. Tá vendo, teria matado. Ainda mais com aquela prisão, mano, eu te mataria só usando a prisão. Sim, muito velho, idiota. Caraca, mano, você usou haki na perna, Criso. Nossa, velho, mas é isso, Crisão. Tamo junto aí, a vitória foi pro pai, né? Enfim, galera, vou ficando com o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clique no botão de gostei, beleza? Quiser me ajudar a fazendo cada vez mais vídeos. Se não for inscrito, inscreva-se no canal, ativa o sininho. Eu tô postando 3 vídeos por dia pra você não perder nenhum dos 3 vídeos. Essa arma é muito da hora, muito massa. Gostei pra caraca de jogar ela. Mas é isso, família, tamo junto. Um forte abraço, valeu, falou e tchau. Fui, rapaziadinha, até o próximo vídeo. É nóis!